vi que estás aquí. Vamos a tomar toda la noche, mujer. Te invito a bailar hasta el amanecer. Tú quieres jugar y no quieres perder. Vamos a bailar, quiero verte mover. Lento, hasta que el dance solo junte nuestros cuerpos. Lento, yeah. Vamos a tomar toda la noche, mujer. Te invito a bailar hasta el amanecer. Fala pessoal, tudo bem com vocês? Sejam mais uma vez bem-vindos no meu canal Balduino e bem-vindo para mais um vídeo nessa expedição aqui na Bolívia. A gente acabou de chegar em um dos lugares mais paradisíacos e mais cobiçados aqui da Bolívia. A gente está em Uyuni. Para você que vem me acompanhando, a gente saiu ontem de La Paz, a gente pegou um ônibus noturno e, cara, eu nunca dormi tão bem na minha vida. Eu fui deitar umas 11 horas, eu só acordei 6h15, porque 6h30 foi o horário de chegada aqui em Uyuni. Um perigo que a gente quase correu. Tem um super passeio pra gente fazer aqui, que a gente veio pra cá por causa disso. A gente não reservou esse passeio, porque eu até tava falando pro Stoia que eu queria muito tentar reservar esse passeio aqui na cidade, pra tentar ele um pouco mais barato. Tava custando mais ou menos aí $30 por pessoa, e aconteceu de fato que quando a gente desceu do busão, já tinha um pessoal esperando ali, porque aqui eles vivem disso, então eles já ficam na frente dos ônibus te oferecendo passeio, que isso é algo também muito legal, assim, que dá pra correr esse risco de, antes de você chegar no país, né, de você reservar tudo, como algumas coisas a gente teve que reservar, outras coisas a gente deixou pra reservar aqui, que foi esse passeio. E aí tinha uma mulherzinha super simpática ali fora, eu já falei pra ela, ah, eu queria saber quanto que fica o passeio pro Salar de Uyuni, que é pra lá que a gente tá indo. E ela falou assim, ah, vocês poderiam me acompanhar, eu vou levar vocês ali até a minha agência e tal. A gente queria pagar com cartão, mas aí ela falou assim que ia ter uma taxa da maquininha. Ela falou assim, ah, aqui atrás tem como trocar dinheiro, enfim. Aí a gente perguntou pra ela, tá, mas quanto que tá o dólar, quanto que tá o euro? Aí no começo ela ainda falou assim, ah, o euro tá 7 bolivianos, tá 1 euro. Aí a gente falou assim, ah, tem internet? Aí a gente pesquisou na internet, o euro tava 7,50. Eu falei assim, ela já tava dando uma de louca pra cima da gente. Aí a gente falou assim, ah não, porque tá 7,50 e tal. Ela, ah é, não, porque tá entre 7,46, 7,50. Então eu faço pra vocês por 7,50 e tá tudo certo. Falei, bom, então perfeito. Então, ao invés da gente ficar procurando outras agências, e ela foi super simpática com a gente, então a gente fechou o passeio com ela. Vai ser o dia inteiro, né? A gente sai daqui às 10h30 da manhã e volta às 8 horas da noite. E às 9 já é o nosso busão de volta pra La Paz. E de La Paz, a gente tem 1h40 pra pegar o próximo ônibus pra gente voltar pro Peru. Então vem com a gente, cola, porque aqui, galera, vai ter que ser sucessinho. Uma coisa que a gente percebeu também nessa viagem, que ficou aí como um aprendizado, é que você pode reservar, na verdade, as suas passagens aqui diretamente. Porque eles vivem de ônibus aqui, eles, tanto no Peru quanto aqui na Bolívia, eles usam muito o ônibus pra poder viajar. Só que assim, é aquela questão, né? A gente ficou com medo de chegar aqui na hora, como a nossa viagem tá tudo contadinha, a gente ficou com medo de chegar aqui e pedir, ah, eu quero ir pra La Paz agora. E não ter passagem, né? Então esse aqui é o problema. Mas os passeios também, a gente pensou em pegar o Uyuni com Get Your Guide, que é um aplicativo aí que você compra e eles fazem tudo pra você. Só que o problema é que tava muito mais caro, porque acabou saindo $25 mais ou menos pra gente, que era o que eu queria pagar. Eu não queria pagar $30 por pessoa, então graças a Deus deu certo os meus $25. E o Get Your Guide tava dando tipo quase 40 por pessoa. Chegando aqui, você tem a possibilidade ainda de dar uma negociada com a pessoa da agência, porque eles vivem disso e eles querem vender. Então, enfim. Mas até agora é super incrível, assim. Como a gente tava falando pra moça da agência, a Bolívia vem nos surpreendendo, assim, a cada minuto. A mocinha da agência tava falando pra gente que o trem aqui super funciona. Ele vai daqui de Uyuni pro Chile, levando muito minério. A cidade assim é muito parecida, né? Eles constroem aqui com tijolinho, não com bloco. E a parte externa, assim, da casa, pra eles, eu acho que não é muito importante. Porque você percebe, assim, que é meio precário, né? Mas isso eu acho que é em toda a Bolívia. E no Peru também era dessa forma. Como no Brasil também, tem vários lugares também que é construído, assim, com tijolinho, né? A
gente chegou aqui na praça principal, né? Como a gente ainda tem esse tempinho, né, de 3 horas. Tudo bem que agora falta 1h30 pra gente poder pegar o nosso 4x4 e começar o nosso tour. Aqui tem essa imagem, ó, atrás de mim, do coronavírus. Eles colocaram isso aqui como uma forma de agradecimento a todos que contribuíram, que ajudaram, que participaram, né, que ficaram em casa, enfim. Mas aqui tem bastante lojinha. Como aqui a gente também tá num deserto em volta, né? Tem muito pó. Você percebe aqui que as pessoas vão pra escola, vão pro trabalho com máscara. Eles ficam usando máscara o tempo inteiro. Como toda cidade que se preze, né, tem um mercadão. E essa aqui, né, o Uyuni, não poderia ser diferente. Tem de tudo, mas esse aqui parece que só tem verdura. Muita verdura, muito legal. Criança, filho vendendo com a mãe. Dez e meia, chegou o nosso 4x4. Acabou de chegar aqui no cemitério de trens. Esses trens aqui, o nome cemitério de trens veio através dos turistas, porque... Ah, tô morrendo. Porque esses trens aqui, eles vieram da Europa por conta da mina que eles têm aqui, carregavam prata, todo o minério e etc. pro Chile, para outros países. Em 1900 e... Não, 1800 e bolinha, agora eu não lembro. Há uns anos aí, eles começaram a receber os trens americanos e esses trens acabaram ficando esquecidos aqui, acabaram se destruindo durante os anos. E aí os primeiros turistas que vieram para visitar o Salar de Uyuni acabaram vindo para cá e perguntando, tipo, tá, mas e esse cemitério de trens? E os próprios moradores aqui, como assim cemitério? E é daí que vem o nome. Aqui a gente vai ver como que funciona todo o processo de sal. Tem as lojinhas aqui, que o sal aqui também não é exportado. Bueno, meus amigos, em princípio, bem-vindos à pequena população de Colchian, está bem? Meu nome é Roberto e agora vou falar tudo o que conlleva o processo de bolsado de la sal yodada, está bem? Desse hotel, galera, um hotel de sal, ó. Ele tava explicando pra gente que eles pegam essa pedra aqui, que pode pesar até 30 quilos, com aquilo ali, ó, corta e arranca do chão. E aí eles fazem o hotel com isso. Colocam uma em cima da outra, aqui, ó, e entre pra fazer como se fosse um cimento, eles pegam o próprio sal, ó, misturam com água, faz uma pastinha e coloca entre e é o hotel. O hotel pode custar mais ou menos 70, até 70 bolivianos, é o mais barato, e o mais caro, $500 a noite, galera.
de onde surgiu tudo isso aqui. É a primeira vez que pisaram na Lua, o carinha lá em cima viu uma luz brilhando lá embaixo, aqui onde a gente tá, aqui na Terra. E foi a primeira vez que o Salar de Uyuni meio que veio à tona, assim, porque você consegue ver o Salar de Uyuni da Lua. São 12 mil quilômetros quadrados que tem isso aqui. A gente, lá do começo até aqui onde a gente tá, a gente só pode entrar com um carro 20 quilômetros, mas a gente não pode. É isso, a produção de sal vem daqui, né, pra toda a Bolívia. Eu me enlouqueci, buscava um assim, e por fim te consegui. Batendo, formando esse lago gigantesco aqui de água salgada. Quando vem a chuva, é óbvio, água doce, tem a mistura aí, né, dessa, tem essa reação química fazendo com que o sal se empedre. Outra coisa também que ele tava falando pra gente é com relação às redes sociais. Hoje a gente vê muitas fotos na internet, TikTok, Instagram, o pessoal postando aqui da Bolívia, e é claro que isso vai atrair muito mais turistas, né? O passeio aí começa às 10 horas, 10 e meia da manhã, às 8 horas da noite a gente já tá lá no, na estação, né, onde eles pegaram a gente, e custa entre 25 a 30 dólares. Agora a gente chegou aqui nesse lugar onde a gente tem umas estátuas aqui, que na verdade até agora eu só tô vendo uma, né? Eles falaram que eram três. Nossa, e o olho dá uma queimada, viu? Mesmo você não pôr na mão no olho. E o nosso guia já foi ali atrás, ó, preparar a nossa mesa pro almoço. Digo que quero passar lá, mamacita, vámonos de fiesta. Quero meu coração, tu estás, e já não quero nadie mais. Lembrando que, nossa, aqui a gente tá a 3 mil, mais de 3 mil metros de altura. É legal porque uma dica que eu vi na internet, que o pessoal tava falando e que você realmente precisa fazer, essas fotos que o pessoal tira aqui, que faz esse espelho, né? Que não tava tanto espelho não, viu? Não tava muito espelho não, não curti muito o passeio não. Não gostei, Uyuni. Não devia nem ter vindo. Precisa pensar nas suas fotos antes de você vir. E assim, a gente ficou procurando, que o estoque pegou e falou assim, cara, vamos pagar ali a mulher, porque fica um pessoal ali pra fazer as fotos pra você. Você tem que pagar 10 bolivianos por pessoa, e aí ela tira com os, enfim, com os bonecos que ela tem ali, uns dinossauros e tal. E teve mais 3 fotos extras que a gente tinha visto, que a gente pediu então pra ela tirar pra gente, e deu super certo. Digo que quero passar lá, mamacita, vamos no de fiesta. Quero meu coração, tu estás. Assim, pra mim a melhor parte dos tours é sempre a comida. Eu ainda enfiei uma banana lá no meu prato pra dar uma sustância, entendeu? O Stock ainda falou, só você tá comendo a comida com banana. Ninguém do Peru, ninguém da Kiri, ninguém tá comendo assim, mas enfim. A gente tá aqui nessa parte agora, que é onde tem essas figuras de sal. Logo no começo do vídeo eu mostrei esses ladrilhos pra vocês. E tudo aqui é feito de sal. Primeira estrutura, esse castelo com a cadeirinha ali, com o senhor estoico já. Valor 10 bolivianos por pessoa para você poder ter acesso aqui a essa área. Vamos a tomar toda noite, mulher. Te invito a bailar até o amanhecer. Tu queres jogar e não queres perder. Vamos a bailar, quero ver-te mover. Lento, até que allá solo junte nuestro cuerpo. Lento, yeah. Vamos a tomar toda noite, mulher. Te invito a bailar até o amanhecer. Tu queres jogar e não queres perder. Nessa,
nessa outra estrutura aqui, né, de sal aqui atrás de mim. Tá escrito Dakar Bolívia. Super famosa também, super instagramável. E agora a gente tá indo ali pra trás, ó. Gente, o sol tá o calor da Bahia, viu? Ali atrás, onde tem o primeiro... Ah, essa estrutura aqui, ela tá aqui desde 2013. E o primeiro hotel de sal, que é pra onde a gente tá indo agora, a gente tá caminhando em direção a ele, desde 1990, eu fiquei chocado, né? E depois daqui, o guia falou que ele estacionou ali atrás, na verdade, ele falou que vai vir pra cá, vai trazer um pouco de água pra gente. Depois, a gente vai pra um outro lugar pra gente poder ver o entardecer, galera. Então, o pôr do sol nesse lugar aqui, que o céu existe e ele é boliviano, entendeu? Porque é muito incrível. Assim, gratidão eterna, porque poderia estar chovendo horrores, né? Só que não tá chovendo e tá esse céu, assim, incrível, entendeu? Aqui agora nesse... como se fosse um restaurante, na verdade, ó. Tem as mesinhas aqui, com os banquinhos. Eu não preciso dizer do que isso é feito, né? Como tudo aqui dentro. Então, assim, um restaurante com todas as figuras. Todas as figuras aqui, ó. Todas feitas de sal. Inclusive, onde eu estou pisando agora. Incrível. Aqui também o hotel se chama Praia Branca. Vamos a tomar toda noite, mulher. Permita bailar até o amanhecer. Tu queres jogar e não queres perder. Vamos a bailar, quero ver te mover. Lento. A gente está no quarto. Primeira mão, hein? Porque eu entrei aqui, eu nem sei se pode. É isso aqui, ó. Que não tá dando pra ver por causa desse sol da Bahia. Mas, ó. Essa é a caminha do primeiro hotel de sal do mundo e da Bolívia. Bom, agora a gente chegou na Praça das Bandeiras, né? Na praça oficial, porque lá no primeiro point, né? Lá onde a gente parou pela primeira vez, a gente achou que fosse essa praça, mas não é. Essa aqui é a original. Chegou então aqui na estação de Uyuni, onde a gente começou esse dia incrível. Já tô com as nossas passagens aqui. E esse bilhetinho do inferno aqui, ó, que além da sua passagem, super importante. Você sempre precisa pagar uma taxa de embarque. Ontem no ônibus a gente não tinha mais bolivianos. Um brasileiro que do nada pagou a nossa passagem. Cara, eu não sei o que dizer. Eu tô mais do que feliz, assim. Foi um dia incrível, um dia suficiente e um dia incrível aqui em Uyuni. Ver o salar de Uyuni pra mim foi uma das coisas mais incríveis que eu já vi na vida. No final teve até vinho com uns salgadinhos lá, que eu até esqueci de gravar porque eu fiquei chocado com o pôr do sol que a gente viu e aquele espelho no chão. Cara, muito incrível.